pessoal, mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu quero levar vocês para conhecer o outlet dessa marca aqui, que é a Coach, uma marca que eu adoro e tem várias bolsas. Antes de começar, dá uma olhadinha aí se você já é inscrito no canal. Se não é inscrito, aperta o botãozinho, se inscreve e também ativa o sininho para receber notificação dos vídeos novos. Vamos lá comigo. Até 70% de desconto. Para vocês terem uma noção do tamanho da loja. E tem esse outro lado também, são dois lados. Vamos começar a ver os preços. 99 dólares, é uma promoção. Tem essa begezinha, tem a branca. E tem essa marrom também. Todas essas pequenininhas estão 89. Bolsinha tipo carteira, 29 dólares. Essas daqui estão 109 dólares, mas tem mais 20% de desconto. Então vai sair por uns 88. Esse tom de lilás aqui tá lindo. Esse azul também. E tem preto. Esse modelo aqui é novo, eu nunca tinha visto. Olha que lindo esse detalhe do fechamento da bolsa. 219 dólares. E é verde. Perfeita. E tem preta também. Essas aqui já com alça dourada estão 179 dólares. Amarelinha, linda. Pelo mesmo preço, 179 dólares, tem essas. Essa aqui pequenininha, tá 129. 139. Essa daqui tá 159. Essa estampa aqui é igual a minha. Essa aqui é minha, que eu estou com ela hoje. Eu adoro essa marronzinha. 99 dólares essa. E essa aqui tá 199. Tem umas que são até menores e são mais caras. Deve ser, né? Os detalhes, o couro. Essa tá linda. 169, mas tem 20% de desconto adicional. 179. 159. Bonita. Bolsa grandona, do jeito que eu gosto. Adoro essas bolsas tipo saco. Cabe tudo, cabe a vida nela. Linda esse lilás, gente. Tô apaixonada. 129 dólares. Essa viagem eu prometi que eu não ia comprar bolsa, porque eu já tenho muita. Então estou proibida de comprar. Só vou olhar hoje mesmo. Esse tom de verde tá perfeito também. E essa aqui com a estampa de logo clássica, grandona. Tem a bege, tem a marronzinha, 129 dólares. Tem branca também. O preço dessa aqui, eu acho ótimo. Porque ela é bem grande, ela só não tem o fechamento total, tá vendo? Ela só fecha no meio. Essa aqui também tá, olha que lindo. Marrom com vermelho, 129. E tem essa aqui escrito Coach maior em azul. Eu também gostei. As mochilinhas, 120 dólares. Porque estão com 70% de desconto. O preço antes era 400, tá? De 400 por 120. Que linda essa. 219, vermelha. Perfeita.
E essa aqui tá 229. $109. Modelo pequeno. E essa daqui tá 69. É a mais barata que eu vi hoje aqui. 69. Mochilinha, 159. E essa daqui é bem maior, 199. Esse modelo estilo carteira não tinha mostrado ainda pra vocês. $99. E essa aqui tá com 70% de desconto. Vamos ver quanto está. Vai sair 35 vezes 3, vai dar uns $100. E essa aqui, gente, cheia de paetê. Mesmo preço, $100. $79. Olha os detalhes. $189. Esse modelo aqui também. Esses dois modelos aqui concorrente estão $179. A corrente é dourada. Já nesse aqui é prata. A branquinha ou a vermelha, $149. $109. $159 essas. Ah, essa aqui é diferente. Eu não tinha mostrado ainda. Tem corrente só do lado direito. $119 o preço dessa. Marcas que eu mais compro aqui em Orlando, sem dúvidas, é a Coach e a Kate Spade. Eu amo a Kate Spade também. Michael Kors, que eu sei que muita gente gosta. Eu não curto. Comenta aí quais são as marcas que vocês mais gostam. A sandália, $200. Que lindo esse sapato. Olha, bico fino, $149. Essa sandália tá 159. E esses daqui estão 119. O rosinha, gente. Amei! A espadrilha, 119. Dá pra fazer conjuntinho com a minha bolsa. Essa aqui de salto alto, 149. Tem preta também. 129. $119. Essas duas também. Eu sou a menina sapatilha. Eu amo sapatilha. $99 essas. Chinelinho, $95. Os cintos estão em torno de $40 a $50, dependendo do modelo. Esse aqui, $129, e tem que colocar mais 20% de desconto. Os bonés estão com 50% de desconto. De $150 por $75. Ai! O tênis, $99. $129. E esse, $149. Chinelinho, $39.
E pra economizar, comprando aqui em Orlando, a melhor forma, ó, dica boa, é fazendo a sua conta da Nomad, que é uma conta digital em dólar que você economiza porque é mais barato. Muito mais barato do que usar o cartão de crédito, porque o IOF é menor, e também mais barato e mais seguro do que ficar andando com dinheiro. Eu adoro porque tem extrato dos gastos em tempo real. Eu consigo comprar dólar quando tem uma baixa, porque eles dão notificação no aplicativo e eles avisam quando o dólar baixou. Enfim, é tudo de bom. Vou deixar aqui na descrição do vídeo, também no primeiro comentário fixado, o link para vocês baixarem o aplicativo da Nomad e também um código de convidado que vocês ganham cashback. 69. Óculos, a Coach tem uns lindos também. 89. Que lindo. Vou pegar outro pra vocês verem. De 200 por 85. Esse aqui é azulado. Todos são o mesmo preço, tá? E esse casaco, que coisa linda, 100 dólares. Porque tá com 80% de desconto. A calça vai sair por uns 90 dólares. Conjuntinho. 75 dólares. Esses casacos aqui estão com 60% de desconto mais 20. O preço deles é 730, mas no final fica por 240. Não é barato, né? Mas é lindo, hein? E olha só esse, que lindo. A pulseira, 50 dólares, está com 65% de desconto. E as argolas, escrito Coach, 44. E tem várias opções. Na mesma faixa, tem dourado também. Relógios estão com 60%. 175. Cada um tem um preço, tá, gente? Esse aqui, 215. O rosinha, deixa eu ver o valor. 215 também. Essa parte aqui é masculina. Bolsa e mochila, 150 dólares. Aí aqui também tem umas blusas com 60% de desconto. 129, 229, 169. Se hoje eu pudesse comprar uma bolsa, porque eu não posso, porque eu tô proibida. Tô cheia de bolsa em casa. Eu levaria essa aqui. Lilás. Que tá 119. E não deixe de olhar o livrinho de cupom de desconto do Premium Outlet, que vocês podem pegar no Guest Service, que fica na praça de alimentação. Antes eles davam impresso, agora é só por meio de QR Code, você pega ele em forma digital. E aqui tem desconto pra várias lojas no Outlet. Eu espero que vocês tenham curtido muito esse vídeo, que tenha dado aí uma noção, se você curte a Coach, de quanto são os preços aqui no Outlet, em Orlando. Deixa muito like pra mim e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!